is Hovind. Marta chasing. Oh, she's got great pace too. Mistake by Holstadberger. Marta for Brazil. Great footwork. Can she score? Yes, she can! Marta makes her mark. Was that a push that should have been punished? Make no mistake, after that, it was super solo skill from FIFA's World Player of the Year. Pra Marta, vamos lá, Marta. Aperta o play, Marta. Aperta o play, Marta. Vai embora, Marta. Vai embora, Marta, pelo meio. Uma, duas, deixou pra trás. Vai bater a Marta, bateu pro gol, que golaço! Chute cruzado, perfeito, show, top, é a Marta, essa é a Marta que a gente conhece. O Brasil empata o jogo, agora, aos 10 minutos do segundo tempo, uma... Holly. Para Messi, Messi se vai meter na área, pode armar o lío, se meteu.